vai começar daqui a pouco, tá aquecendo, se preparando para o torneio de futebol de sub sub 8, abaixo dos 8, de 2002 para cima. Técnico do time de Kane. Quem vai jogar no gol o primeiro jogo, depois vai ser trocado. Esse time ainda não tem um goleiro. Nil.